Não vou! Fique longe. Fuja daqui, Jotaro. Não se aproxime desse demônio. Fique longe dele. Fique longe. Mantenha a distância dele. Você não vai conseguir. Eu também já matei o Kakyoin. Já deve ter notado a falta dele. O Polnareff deve estar escondido em algum lugar por aqui. Ah, mas ele não me importa agora. Portanto, você, Jotaro, é o próximo. Filho da puta! Gil! Oh, então você vai me encarar. Em vez de fugir, você vai se aproximar de mim. Mesmo depois que o seu finado avô Joseph contou a verdade sobre meu stand, o mundo? Desesperado como um estudante que conseguiu responder a última questão antes do sinal tocar? Mesmo depois de tudo o que ele contou, você vai se aproximar de mim? Eu preciso me aproximar pra acabar com você na base da porrada. Então pode se aproximar o quanto quiser. Você é muito lento. O mundo é o Stand Supremo. Mesmo sem parar o tempo, ele ainda supera o seu Star Platinum, tanto em força quanto em velocidade. Isso quer dizer que ele é um Stand do mesmo tipo do meu Star Platinum. Ele não tem longo alcance, mas é capaz de efetuar movimentos potentes e precisos. Eu sempre tive a vontade de testar o quanto meu Stand o mundo é mais forte e veloz que o seu Star Platinum. Mas... ou que valesse realmente a pena fazer esse teste. Então, como um teste, por acaso você lutaria sem me ferir, só pegando leve comigo? Você rasgou a minha calça, que me custou 200 mil ienes. Por que a família Joestar é assim tão cheia de maus perdedores? Bom, então vou aceitar o seu desafio, só para satisfazer a minha curiosidade. Comparar velocidade. Inútil, inútil!